Quem? Que? Ô, o braço. Nossa, mas foi reto. Nossa, travando pra caralho. Ô, meu Deus. Sai, policial. Toma. Já perdeu aqui, ó. Não, não vai. Não, não vai também. Não, não vai também. Não, olha, na seca pra passar o lag, ó. Cara aí, ó. O cara só pega assim, ó, passando o lag. Ficar na bota que é bom, não fica. Ó, já chega batendo. Esse bichão é de chavado. Oh, meu Deus. Vai reto aí. Pera aí. Não, não vai. Ah, estão louquinhos pra dar uma viajada? Pera aí, não, não vai viajar. Pera aí. Não, vamos dar uma zoada pra eles. Vamos ver se eles estão brabão, caracão. Vem, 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 vamos ver quem é o rei do lag agora. Vem! Olha, viatura dura. Ah, vamos ver quem é o rei do lagzado. Uia, quase que o dia já vai. Uia, já quase tomou um lag aqui. Mano, vai dar uma viajada, né, daquele jeito. Já vai reto aqui. Ui, não, tá muito longe. Vamos ver quem que é o rei do lag, então. Vem. Vem. Tenta passar. Toma. Toma, trouxa. É pra respeitar. Braço.